Ah, amizade, hein? Esse é um presente para qualquer um. Nada melhor que refletir sobre o valor dela, não é? Já que não tem dinheiro no mundo que pague um sentimento tão sincero. Por isso, vamos dar aquela voltinha na nossa máquina do tempo, indo até 2017, quando o Rogerinho foi saber dos aracajuanos o significado aí de amizade. É o nosso TBT especial da semana do Dia do Amigo. Hoje, 20 de julho, é comemorado o Dia Internacional da Amizade, do Amigo. E você, tem aquela pessoa que você se orgulha em dizer, você é meu grande amigo, ou você é minha grande amiga? Qual foi a prova de amor, de amizade que você já fez para aquela pessoa que, tá pertinho de você e que você gosta tanto, hein? Vamos saber agora com o pessoal aqui no centro da cidade. Você tem muitos amigos? Tenho bastante, bastante. A amizade é fundamental, né? Eu acho que a gente precisa de amigos para poder viver, né? Ser fiel, leal, eu acho que isso é a maior prova de amizade, né? Você tá ali o tempo todo, naquela necessidade, você tá junto. Você tem muitos amigos? Sim, muitos amigos. Eu acho muito importante. É uma extensão da família, né? E às vezes os amigos são bem mais afetivos e mais a família do que o próprio sangue. Você também tem muitos amigos? Também, tenho bastantes amigos também. É importante, como ela disse também, né? É uma extensão da nossa família e a amizade é essencial, né? Porque através disso a gente forma duas coisas que são importantes hoje em dia, que é sociedade e comunidade, né? Então isso também ajuda muito a retribuir nossos dias a dia um pro outro, né? Dia 20 de julho é comemorado o Dia Internacional da Amizade, Dia do Amigo. Você tem muitos amigos? Mais ou menos. Você gosta dos seus amigos? Amo. O que é amizade para você? São pessoas que, tipo, você pode contar diariamente, durante sua vida, quando você precisar, tipo isso. Rapaz, é um laço. Eu acho que é algo em conjunto, é quando a pessoa realiza um laço com outra pessoa. Olá, bom dia. Bom dia. Dia 20 de julho é comemorado o Dia Internacional da Amizade, Dia do Amigo. Você tem muitos amigos? Com certeza, várias. Você acha importante? Com certeza, tem que ter amigos, né? Você já fez alguma loucura para provar que você era amigo ou amiga, amigo de alguém? A gente sempre faz loucuras pelos amigos, né? Dia 20 de julho é comemorado o Dia Internacional da Amizade, Dia do Amigo. Você tem muitos amigos? Tenho. Você gosta? Amo. O que você acha da amizade? A amizade é uma coisa que a gente não compra, né? Se ganha, se valoriza. Enquanto a gente valoriza uma amizade, eu acho que é mais do que a gente ser rico ou tipo algo assim. Me conta uma coisa, já fez alguma loucura para provar que você era amiga realmente de alguém? Assim, loucura não, mas já provei a várias. Tipo de você ver uma, assim, minha amiga, ela entrou em uma situação que eu não caberia. Eu peguei, fui e me meti sem ter nada a ver, mas fui meter, porque é minha amiga. A amizade cresceu depois disso? E como? Muita. Julho é comemorado o Dia Internacional da Amizade, Dia do Amigo. Você tem muitos amigos? Tenho bastante amigos, né? Você gosta dos seus amigos? Gosto. Eu gosto de compartilhar assim com a turma. Você já fez alguma loucura para provar que era amiga de alguém? Eu não. Se não quiser, ó, e bau. Eu sempre, toda a vida fui expansiva, né? Sempre fiz amizades, tudo. Já gostei muito de viajar e aí, tranquilo, minhas amizades. Você é mais simpático pessoalmente. Você acha? Tá vendo aí, Jaqueline Cruz? Você acha que eu e Jaqueline somos bons amigos? São, sim. Manda um beijo pra todos os seus amigos. Ah, um feliz dia, né? É. Dia da amizade, é. Bom dia. Tudo bem? Tudo bem. Como é seu nome? Geni. E o seu? Lena. Vocês são amigas? Somos primas. São primas e amigas? Amigas. Nossa, desde quando nascemos. Desde que nasceram, né? Dia 20 de julho é comemorado o Dia da Amizade, Dia do Amigo. Você acha importante ter amigo? Claro que sim, né? Adoro amizade, adoro. Bonito, viu? Você é muito bonito.
Então, ó, atenção produção, a pauta é pra falar do dia do amigo, Jaqueline. Só que o povo não resiste à beleza de Rogerinho, eu sou lindo. Pois é, você é muito bonito, posso fazer nada, né? Eu tenho olhos para ver. Então diga, Jaqueline, o seu repórter é lindo. Jaqueline, o seu repórter é lindo, mas você também é, viu, Jaqueline? É um pão, esse é um mas pão. Mas você também é, viu, Jaqueline? Você acha Jaqueline bonita? É linda também. Retomando a pauta sobre a amizade, eu e a Jaqueline somos amigos, sabia? É. Com certeza, então vocês têm que comemorar o dia do amigo também. É. Quem é a sua melhor amiga? Minha melhor amiga era minha mãe, mas ela faleceu, aí eu ainda não pensei em substituir, não sei. A sua prima é uma grande amiga? Minha prima é uma grande amiga, a gente demora a se ver, mas quando se vê é um amor danado, viu? Realmente. A gente demora muito a se ver, mas é muito amor, é só amor, graças a Deus. Você acha que o mundo com amizade é um mundo mais bonito? Mais humano, mais bonito, mais perfeito, muito mais, muito. Olá, bom dia. Yeah. Bom dia. Vocês são amigos? Nós. São namorados? É isso. Dia 20 de julho é comemorado o Dia Internacional da Amizade, Dia do Amigo. Vocês têm muitos amigos? Poucos. Mas são de qualidade? Selecionados. São selecionados. O que você acha da amizade? Importante. Os amigos verdadeiros. Sim, concordo com o que ele falou. Amigos são sempre bem-vindos para ajudar a gente e a gente também ajudar, né? Você tem muitos amigos? Muitos amigos. Importante na vida ter amigos. Mais importante que dinheiro. Muito mais. Feliz dia do amigo para Vânia, minha amiga do coração. Ceiça, beijo para todas. Então abrace o seu amigo, a sua amiga.